E aí pessoal, tudo beleza? De volta aqui com Dead Island. E eu vou tentar fazer uma outra quest aqui de proximidade, aqui perto do armazém. Ela é uma quest um pouquinho mais. Todo mundo faz pergunta aí dela no canal. Eu tô aqui testando o taco lá com Nuts and Bolt, que eu fiz no vídeo passado. E essa quest ela fica aqui, ó. O armazém tá aqui, ó. Certo? E ela fica mais ou menos aqui, ó. Tá vendo que tá disfarçada? Como que ela funciona? É onde que tem o drop de uma das caveiras, a caveira roxa. Vamos ver o que o Nuts and Bolt pra Xiao Mei, ela não, tá vendo? Ele não causa tanto dano, porque ela não é uma arma. Ela causa dano com armas cortantes. Mas nada te impede de usar a arma em si, tá vendo? Eu demorei muito mais, gastei mais estamina para poder ser feito. Vou voltar aqui para as minhas armas convencionais. E ali tem um. Eu odeio esse cara grandão, velho. O cara me acertou, velho, em cima do carro. A ideia é fazer a side quest aqui, mais ou menos nesse canto aqui, eu acho. E tinha um. Deixa eu ver se eu tenho Molotov. E o 3, deixa eu trocar esse bastão aqui. Pra aquele doidão, a hora que ele vier. Tô preso. Machadinho até razoável. Bom, como que detona esse cara grandinho aqui? Primeira coisa, fica de olho na corrida dele. Bom, ele vai vir, tenta ficar perto de uma parede, alguma coisa desse tipo. Ele vai te bater, não adianta você tentar pular que nem eu fiz aqui não, eu saí errado. Mas tenta ficar. Ó, ele bateu na parede. Aí você vem aqui. Ó, e aí é um chute só, tá vendo? Não adianta, tem que acertar as costas dele, ele tem uma coisinha nas costas dele. Ele tá lá. Ele agora vai ficando com o life bem acabadinho, mas tá lá. Let's open this up. Life do bicho subiu de volta. Ah, morreu. A casa da mulherzinha é por aqui. Deixa eu ver onde que tá. Acho que é ali mesmo. Você tem que ir por esse caminho aqui. Tem nada. Vou passar dentro do busão. Pra mim, até hoje eu acho que esse busão aqui é uma referência de uma das partes do Resident Evil 2 que você tem que passar com o personagem dentro de um ônibus. Ó, a quest já apareceu. Ó, tá vendo? Já que é a Alicia Jacobs. Assim que eu cheguei próximo aqui. Ah, agora. Aqui, ó. Um detalhe, pessoal. Aqui agora eu tenho acho que um torque mode. Só bateu, tá vendo? Ele vai pegar fogo. Ó,
eu também peguei aí nos vídeos passados essa habilidade de pisar na cabeça dos carinhas, que economiza bastante tempo. Então aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Não apareceu a quest. Eu tenho que entrar na casa, eu acho. E aqui perto no chão vai ter tem um negócio aqui, ó, um ID card, ó. O que que acontece? Essa quest Uninvited Guest, ela só aparece por proximidade também. O armazém tá aqui. E ela costuma aparecer por volta do meio do jogo. E esse local aqui, ele tem uma importância tripla quase aqui no jogo. Que ela tem essa quest de proximidade, tem a caveira azul e é onde que você vai dropar a caveira roxa. Então você vai pegar, coletar a caveira azul e deixar a caveira roxa. Onde que tá a caveira roxa? No esgoto. Então você ainda não vai ter ido lá. Eu acho que vai estar cheio de zumbi. E... tá vendo? Kill all the undeads. Tem bastante aqui. Você pode tentar aí um molotovzinho pra facilitar a sua vida. Cheio de carinha brabo. Uma dona. Ele tomou uma voadora de faca aí agora. Já pega a grana na voada do cara. Uma arma. Meu Deus, o que eu fiz aqui? Joguei um molotov na minha cara, basicamente. Vou testar um item aqui que eu não testei ainda. Se eu não vendi ela. Agora que eu acabei, só tem um tiro também, né, pessoal? Pra não ajudar também, né? Tem um thug ali na frente. Nossa, não arranhou nem o bicho, não. Caraca. Também acho que não tem nada pra ele aqui, não. Vou tirar essa arma militar aqui e vou colocar você. Isso aqui não tá ajudando muito, não. Vamos ver como que tá a pistola aqui contra ele. Com pistola ele ainda é bem forte. Deixa ele dar essa lapada aqui. Eles agora mudam um pouquinho. Ai, é isso. Eles mudam um pouco o padrão de ataque. Aqui tem outros carinhas ali.
coleta em tudo, como eu sempre falo. E aí também, se você estiver vendo a gameplay e estiver procurando os cards, tem os vídeos aí na descrição de todos os cards. Acho que aqui dentro talvez aqui é um bom lugar para ter esse tipo de item. Sempre nesses locais aqui tem esses itens. E aqui, bom, aqui é onde você vai dropar a caveira roxa, tá vendo que vai ter a seta roxa. Eu não tenho a caveira ainda porque eu não fui no esgoto ainda, na parte do esgoto. E se não me engano, eu acho que é no banheiro aqui que tem, deixa eu ver, é aqui em algum lugar nessa casa aqui que tem caveira roxa, azul, que é no banheiro. Aqui, ó, tá vendo aqui ela aqui, ó. Blue Skull. A caveira azul, ela é dropada lá no mapa do resort, uma parte bem escondida lá ainda. E eu acho que aqui ainda vai ter um mod. Deixa eu ver se eu vejo se tem aqui. Aqui tem cara de que tem um mod. Posso estar What do we enganado. have É, here? tem, tá ali em cima da cama, ó. Carinha. Então, aqui, ó, na quest Uninvited Guest, além de você pegar as caveiras e tal, tem um mod aqui em cima da cama. Vamos ver qual que é ele. Pular esse móvel aqui. E é o Glazed Mod. Esse mod aqui ele coloca caco de vidro nas armas, principalmente nas armas de madeira. Então, você só consegue achar esse mod aqui dentro da casa da Alicia. Vou pegar aqui. Acho que não preciso pegar mais nada, não. Vou pegar os itens aqui antes de conversar com ela. Só pra deixar tudo certinho. Acho que eu já peguei tudo. Tem um. Oh my god, you did it! Thank you so much! Thank you! E ela vai me dar essa arminha aqui. Pra mim, essa arminha aqui não serve de nada. Tem uma Canned Food aqui. E agora, pessoal, é voltar lá pra igreja. Acho que aqui, se ficou alguma quest, dá pra fazer depois. Mas eu vou. Tô tentando fazer todas. Mas é isso aí. Aquele abração pra vocês e eu volto aí depois. Ó, a caveira azul. Talvez eu não mostre pra vocês aqui nesse vídeo onde que vocês vão colocar. Mas talvez dê, deixa eu ver o tamanho do vídeo aqui. Eu vou mostrar pra vocês. Não vou finalizar não. Onde que coloca a caveira azul? Tem que achar aqui como. Dá pra me sair, velho. Tô preso aqui. Então o que que eu vou fazer? Vou fazer um corte aqui no vídeo. Já vou sair aqui. Daqui eu já vou voltar lá no mapa do resort. Pra vocês, mais ou menos próximo de onde eu tenho que voltar. Então, primeira coisa aqui é ir pro. Aqui pro armazém, que aí eu já. Vou localizar onde tá o armazém. Tô indo pro lugar errado. Huh?
find anything yet? Keep looking. Bom, pessoal, de volta aqui no resort. Os zumbis aqui já são até mais fraquinhos agora. O que que acontece? Eu tenho que ir pra esse local aqui, ó. Pra esses bunkers aqui. Então é bem longe, então eu vou dar uma aceleradinha aqui pra não ficar muito longo. Porque aqui vai ser só eu matando os bichos. Lembrando que você começa o jogo aqui nessa região, ó. Então é mais fácil pra você se orientar. A gente começa o jogo aqui, ó. Então a partir daqui eu vou dar uma acelerada para não ficar muito longo aqui. Bom, desacelerando aqui, pessoal, lembrei de um detalhe também. Aqui nessa região, se não me engano, por aqui, por essa parte aqui, a caveira verde está perto aqui. Mas vamos focar por enquanto na caveira azul. E aí vamos levar ela até ali. Aqui vai ter, eu acho que uma side quest. Vai ter uma série de bichos aqui, ó. Vários thugs e zumbis. Maybe there's something in here. Então vocês podem tentar pegar eles. Deixa eu tentar pegar eles. Acho que eu vou tentar usar uma Del Bomb aqui, que vai ser uma coisa mais fácil. Agarrei aqui, velho. Olha os bichão forte, velho. Os bichão é forte demais. Aquele facãozinho ali parece ser interessante, velho. Já vou começar a fazer uma troca de armas aqui. Vou pegar esses machados. Esse aqui, drop. Bom, aqui o carinha vai te dar alguma coisa pra você ter salvado ele. Eu não pensei que alguém me encontraria. Aqui, eu tenho extra ammo. Você precisa. Take it. É o mínimo que eu posso fazer por o que você fez. Take the keys to that SUV. Ele me dá coisa de pistola aqui. Então vamos lá resolver aqui a questão. Acho que eu tenho que viajar, se não me engano. Vamos tentar aqui. Vou localizar. Aqui tem um mod também. Que eu tô aqui perto
mostrar pra vocês aqui, ó, dentro do bunker. Aqui tá o resort. Tô aqui nesse cantinho aqui, ó. Então, tem um mod aqui, vamos ver que mod que tá ali. Que é o Weighted Mod. Acho que você coloca peso nas peças também. Não é um mod lá que eu também vou usar, porque preciso dos mods de coisa. Ele me deu uma chave. E aqui, pessoal, tem um jeito de desligar aquilo ali, ó. Ou se eu tenho que passar baixo, não sei. É, acho que é só passar mesmo. Let's take a look. Uma arma roxinha. Eu sei que tem um jeito de desligar aquilo ali. Vamos agora. Vou pegar esses itens aqui. Tô enrolando, né? Vamos pegar só os itens. E eu acho que tem que viajar nesse portalzinho aqui, ó. Opa. Acho que tem que ir aqui. E aqui eu vou ser transportado pra outra coisa. E aí o que acontece? Eu preciso abrir essa porta aqui, ó. Eu acho que a única forma de abrir ela é pegando um tambor que tem um botijão que tem aqui em cima. Vixe, é isso mesmo. Mais armas, não preciso. Joga o botijão lá embaixo. Eita. Aí pega o bujão e joga lá. Lembrando, pessoal, que se você quiser ver o vídeo, tem o copilado aí tudo certinho. Se protege. Costuma dar um coice aqui. E você consegue colocar a caveira azul aqui, ó. E aí você consegue pegar o mod Developers Number 3. Craft. O Developer Number 3, ele cria... Developer Number 3, ele cria... uma parte modificada de uma Militar Knife. Acho que eu ainda tenho uma Militar Knife aqui. E dá pra talvez fazer ali na Workbench. Não tem workbench. Ih, era pra ter, que era bem local interessante de ter uma workbench. Bom, eu vou fechando esse vídeo por aqui. Eu volto aí no próximo vídeo pra vocês mostrando onde vai estar a caveira verde. Lembrando que, se vocês estão procurando as caveiras, tem o vídeo com o copilado aí das caveiras, tudo certinho.